Bora pro Rio. E deu uma da raqueira. Mostra pra você. Atenção, Lucas. Atenção, Lucas. Atenção, Rafael. Patrocínio do... Bora, bora, Lucas. Bora, Rafael. Chega pra cá. Vamos correr dois. Atenção, Inga, Alô, Ronivaldo, na sequência, veja de vocês. Bora, vaqueiro, bora, vaqueiro, bota na posição aí. Bota na posição, pedindo, Rodolfo, bora, bora. Não, presta atenção, vaqueiro foi patada. Bora, vaqueiro, caiu, tirou, cavalo, pisou. Bora, vaqueiro. Ei, vibração. Eita, nó que arrochou. Eita, nó difícil. Bora, bora, tirou. Bora, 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 vaqueiro. Vaqueiro. Bora trazer a tábua. Epa, vaqueiro. 29:36 é o tempo do vaqueiro. Bora, bora, bora. Chega pra cá, Ivo. Chega pra cá, Ronivaldo. Só lembrando que um minuto estamos zerando. Um minuto não entra mais não. Vaqueiro Ronivaldo e Ivo. Ronivaldo, você é o puxador ou o pulador? Eu posso tu puxar. O Ivo pula. Ronivaldo, bota pra que vem. Bora vaqueiro, bota na posição correta, vai de boa. Bora, bora, pneu. Bora vaqueiro, bota pra que vem. Bora, Ronivaldo, puxou. Em judiação. Lá vem. Eita, pauzinho covarde. Daniel, bora Gonçalo, bora Daniel, bora Gonçalo. Daniel, não, Daniel, bora. Confere o boi, pé no boi. Vem com o nome zerado, viu? Bora, Pininho. Bota a mãozinha pra correr. Eita, vai. Bota no colo, bota no colo. Muito bem, vaqueiro. Eita, judiação desse cavalo. Parabéns, vaqueiro. 21:17 é o tempo do vaqueiro. Olha, galera. Atenção. Cava descendo ligeiro, hein, meu irmão? Cava só um ano de boi. Atenção, vaqueiro, no último lote, não pegou instrução, pode pegar, que o primeiro já tá seguindo, viu? Registrando a presença de Israel, que tá falando de Fidal. Veio o Rio, ex-vaqueiro, bastante presença também. Rapaz, quase não dá tempo de eu chegar aqui. Fui filmar os vaqueiros lá. O vaqueiro que puxou a garrota ali, ó. Fui filmar o vaqueiro lá e aí antes de eu chegar aqui de volta, já vaqueiro soltaram. Rafael, tu viu? Tu viu, soltaram o outro. Hein, viu? Só deu tempo de chegar. Filho, Rafael. Deixa aqui, lá vem vaqueiro. Deixa ele entregar a tábua dele. Valeu, vaqueiro. Só tinha estourado seu tempo, mas parabéns. Só lembrando os vaqueiros aí que com um minuto tá zerando, viu? Vaqueiro é de Elso. Quem tinha 100 reais, Egito Gado. Uma senha, mais de um minuto, 2 quilos de picanha foi pra... Bora, pedir. Bora, vaqueiro. Judiação. Agora aí, aliou. Bora, Daniel, bora Gonçalo, já girou, João Costa na pista, bora vaqueiro. Vaqueiro Daniel. Atenção, Irineu. Bora vaqueiro, pediu.
Bora, vaqueiro, bora, dona Elza. João Costa na pista, levou a mão, pegou. Passou na volta. Quero bota a força que Deus te deu, mas a vaca vai embora. Bora, Chico Mãozinho, bora, Chico Mãozinho, bora, José, bora, José. Representando o Parque Maria Creuza, João Costa do Piauí. Bora, Rodolfo pediu. Bora, bora. Bora, bora. José pediu. Bora, José. Bora, José. Por tudo que tá mal, meu filho. Bora, bora. Bora, bora, bora. Manda o segundo. Balança o gado, balança os dois. Bora, Raquel. Bora, Raquel. Cavalo sou festa grande que é pra correr a boiada. Mulher tem que ser bonita, inteligente, educada. E ser vaqueiro pra falar da parada. Quase foi embora. Falta o arcebem pro cercado aí, falta um pau dele. Parabéns! Falta o arcebem pro cercado aí, falta um pau dele. Parabéns! Eu já tinha esquecido que você vai levar a pé. Rapaz! Você é forte, você é vaqueiro. Você é desenrolado. Vaqueiro José, aí sim, velho. Acaba a volta com a tábua. Mas o outro tá mudado aí, o outro tá aí. Gente, vai ver do rumor da sua manhã. Rapaz, ele matou o primeiro ataque. Tirou. Se prepare, fique preparado. Eita, forró bom. Bora, nego velho, bora, Ricardo, chega pra cá, vamos descer nessa. Atenção aí, bora, Solimar, bora botar aí na sequência, manda pra cá, manda a ficha. Atenção, todos os vaqueiros que tem dois do segundo lote, por favor, todos montados, todos preparados pra que a gente não pare a festa. Cara, pra quê? Depois ele tá chorando. Bora, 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 Ricardo, bora, nego velho, bota na posição correta e pé de boi. Eita, que o sol tá frio, bora, vaqueiro, pediu, mostra pra quem vem, vaqueiro. Bora, nego velho, passa a mão no ralo dela, pica, vem, vaqueiro. Bora, nego velho, passa a mão no ralo dela, pica, vaqueiro. Eita, minha comissão, manda ficha, manda ficha. Aí, volta. Olha o vaqueiro, olha o vaqueiro. Bora, Ricardo, bora, Ricardo, bora, Ricardo. Bora, Ricardo, bora, Ricardo, bora, Ricardo. 21:87 é o tempo do vaqueiro. Beleza, confere. Depois bota esse boi preto aí que eu vou vencer ele aí. Eu quero ver lá amarrado com o pé da carreirana. Bora, Reginaldo. Canceleiro velho, nó cego. Ô, Diogo, então enquanto não fechar lá, não tem como a gente dar continuidade, não.